Por que está tão nervoso, amor? É uma surpresa que eu tenho pra Alice. Ah. Mas olha, tô até com as mãos suando. Ai, meu Deus. Depois me conta por que chegou o fotógrafo da revista. Tá. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, eu espero não esquecer os passos, por favor. Por favor, eu não posso esquecer. Meninos, meninos, venham. É da revista Socialite. Ele quer uma foto com toda a família. Vamos, Luiz. Vem, vamos, vem, Ana. Não. Unicamente a família. Os empregados ficam aí. Vamos. Não esquenta com isso, Ana. Não, não se preocupe, eu tô bem. Sim, senhor, não se preocupe. Eu vou trazer uma apresentação que o senhor vai morrer de rir. Tchau. Até logo. Oi. Oi, gatinho. Claro. Eu fico aqui com os empregados. Então sai. Ah, que tanto a Ana me olha. Eu tô com uma melancia pendurada no pescoço. Como assim? Hein? Não acredito na ironia da vida. Será que aquela mulher é a minha mãe? Muito bem, meninos, muito bem. Aí vai. Bom, quando quiser, começamos. Bom... E agora uma surpresa para aniversariante. Ele é muito lindo. Senhor Lascurin? Boa noite, olá a todos. Obrigado por nos acompanharem na comemoração do aniversário da minha filha Alicia. Obrigado a você, Isabela, minha esposa, pela organização dessa festa. Te amo. Alicia, filha, hoje você deixa de ser uma menina... para se transformar em uma bela dama. Você e os seus irmãos são a coisa mais importante da minha vida. E apesar de não ter estado sempre presente, eu prometo não perder nunca mais um único momento. É por isso, filha, que os seus irmãos prepararam uma surpresa. Eu espero que você goste e que se divirta. Obrigado. Parabéns. Uma surpresa! Senhoras e senhores, minha família. Ai, meu Deus, não, que vergonha. Então agora, além dela ser uma babá ridícula, é dançarina, por favor.
Bom, então agora vem um momento muito especial. Pedimos que a aniversariante Alicia e o pai dela, o Sr. Fernando Lascurain, que eles dancem juntos. Aplausos, por favor. Chamamos, princesa. Isso, muito bem, minha filha. Adorei a surpresa que fizeram, papai. Bom, a ideia foi do Sebastião. Mas esse gran finale não foi planejado, na verdade. Eu não sei como passou tão rápido o tempo, filha. Ontem você era um bebê que não parava de chorar, uma criança linda. E agora você já quer ir para boates, ter namorado, crescer. Pai! Não, sério, sério, Alicia. Mas eu quero que você saiba que eu estou muito orgulhoso de você, filha. Papai, é toda sua. É a sua vez. Vovô! Você está linda. Linda. Obrigada, vovô. Não, por quê? Pois é verdade. Você vai ter que dançar valsa com cada um dos cavalheiros que estão nesse baile. Em que estava pensando, Fernando? Percebeu que ele passou ridículo na frente de todos? Repete comigo. Exagerado, exagerado, exagerado. E ainda por cima, terminou nos braços da empregadinha abusada. Por que será que ela se mete em todos os lugares, mãe? Porque as crianças adoram ela, Isabela. Coisa que não podem dizer da madrasta. Peraí, eu não estou falando com você, lindinha. Ah, deixa eu te dizer. Eu vou te ensinar como nós, garçonetes de quinta, fazemos as coisas. Levanta daí, anda. Anda, loira oxigenada. Levanta, levanta. Calma, Jennifer, Diego, calma. Tira ela da minha irrita. Pode parar, eu não vou me rebaixar ao seu nível. Viu que você provocou, sua vulgar, viu? Você ainda não viu nada. Vai ver que na primeira oportunidade eu vou te mandar pro hospital. Ela vai bater na gente. Sua vulgar. Calma. Me solta. Ai, menina. Você tá bem, maninho? Sim, não se preocupe. Ai, como o Nando tá bonito hoje. Mesmo que ache que somos imaturos, somos seus irmãos e vamos te apoiar pra sempre. Obrigado. É só o que eu preciso. Da família. Agora é a minha vez, né? O papai me disse que você teve a ideia de fazer a coreografia. Tive. Isso quer dizer que não tá mais com raiva de mim? Pais? Pais. Irmãos. Quer dançar com dois galães? Sim. Ai, porcaria. O que foi, filha? O que foi? O que foi? Você não viu como o Fernando dançou com a empregada na frente dos nossos convidados? Ai, não pode ser. Tanto que eu me esforcei tanto para que essa festa saísse perfeita. E para quê? Para marcar pontos com a sem graça da Alicia. E o que ele faz? Fica mais preocupado com a Ana. Ai, Isabelita. Você não ouviu que ele te agradeceu publicamente por ter organizado essa festa? Sim, sim, claro. Se tudo que eu sou é uma fachada, a que organiza. Ao invés de ser a esposa, ele me trata como se eu fosse sócia, mamãe. Me diz aí, você, o que, que eu sou pra ele? Burra! O quê? De quem é a culpa se você não se encaixou bem nessa família? Sua filha. É que você fica chorando pela casa toda, dizendo que é só um móvel, que ninguém te aguenta. Mas você não faz nada sobre isso. Agora para de chorar. Faz alguma coisa, Isabela. Ai, tô cansada. Mas onde você deixou? Lá atrás. Tá bem, ótima ideia essa do papai, Fanny. Eu sei, você também não achou demais? Corre, corre, vai. Manuela. O que você está fazendo por nós não é uma coisa qualquer. Como o seu Nicolas disse, eu estou fazendo isso por tudo que o Bruno e eu devemos à família Lascurain. Olha, graças a você eu vou poder ser mãe. Que Deus te abençoe sempre, sempre. O que você acha, meu biscoitinho recheado? Bom, não é nada.
A Manuela. Meu amor. Ah, eu acho que estou segurando o Bella aqui. Não, é melhor não, eu Jennifer. Ir. Não, não vá. Ah. Você está ótima. Obrigada. Obrigada mais uma vez. Com licença. Espera. A Fanny me contou o que aconteceu com a Helena, Nando. Mas, bom, a Helena tem toda a grana do mundo para pagar os médicos e os tratamentos, então não se preocupa, vai ficar tudo bem. Não, Laura. Ela precisa de uma coisa muito mais importante que não se compra com dinheiro. E eu vou ajudar. Mas às vezes as pessoas não querem se deixar ajudar, Nando. Ah, olha, parabéns. Bom, e agora com vocês uma surpresa a mais. Essa é dedicada à Ana. A mim? A minha amiga? Não. Olha. Alice é uma princesa! Olha, olha, olha! É um vestido de princesa! Olha só, meu amor, meu amor! Meu amor! Deixa eu ver, peraí. Oi, meu amor! Olha como ficou linda. Olha, a Fanny e o papai me contaram que a Ana fez esse vestido com a ajuda dos meus irmãos. É, com ela e com eles, é. Eu não sabia, porque a Ana não me disse porque nada. Porque era surpresa, querida. Eu adorei o vestido. Sim! E ainda mais porque ele foi feito com muito amor. É, meu amor. Obrigada por existir. Obrigada a você, meu amor. Obrigada a você, querida. Ai, minha princesa. Não pode ser isso. É que era tudo que me faltava. Perder a minha única aliada. Babá idiota. Vem dançar, Nando. A dança anima a gente. Não, obrigado. Ah, não. Vem, por favor. Eu ficaria não. Tão feliz. Vem, por favor, por favor. Não teria te custado nada me contar do númerozinho, não é? Isabela, era uma surpresa para minha filha, Alicia. E eu não tinha planejado que me incluíssem no final. Será que não percebe? A babá converteu essa festa num circo barato. A babá é parte da minha família, olha, Isabela. Olha outra vez, Fernando. E tem mais, eu não acho que fizemos um espetáculo de circo barato, meu Deus. Ah, não? Que papel ridículo, Fernando. Na frente de todos os nossos amigos. Você é um executivo, não um palhaço. Você se dá conta de que temos um nível, um status? E a mim, você também fez de ridícula. Já chega, Isabela, já chega. Já chega o quê? Eu agradeço muito o que você fez pela Alicia. Só que eu não vou tolerar reclamações absurdas e muito menos grosseria. E tem mais, o número de dança foi ideia do Sebastião, não foi da Ana. Além disso, eu vou aproveitar esse momento para avisar a você que a Ana vai voltar a passar as noites lá em casa. Ah, essas crianças não são o máximo. Pensei que a Alice ia ficar com vergonha de colocar o vestido, mas não, ela adorou, você viu? É o que eu adoro em você. Tá sempre preocupada, por isso eu te amo. Obrigada. O que foi? Ai, Diego, eu tô preocupada. Com quê? Imagina só, se essa mulher for a minha mãe. Você vai ter que falar com ela. Eu sei, mas essa é a minha família, olha isso, que droga. Ah, olha só. Ai, meu amor. O quê? Já tô nervosa só de pensar no casamento. Podemos fazer o casamento em uma fazenda que nós temos, que tal? Nosso casamento na fazenda? Isso. Já tô me vendo lá, com cavalos. Primeiro, eu vou te levar para que você conheça. Adorei. Ai, mas a gente não vai naquele carro não, hein? Olha lá a sua ciática, você vive reclamando dela. E não sei, aquela viagem é muito longa, Nico, tá não dá. Bom, tá toda bem. Vez que você freia, eu fico tensa. Aquele carro, não se preocupe, eu já mudei. Você vai ver. Ah, você vai então ver a minha tudo surpresa. Bem. Então vamos, vamos pra fazenda. Escuta muito bem, eu sou a dona da casa. Eu preciso te lembrar disso, Fernando. Isabela, é que nós precisamos... Precisamos? Bom, as crianças precisam da Ana lá em casa. As crianças, que absurdo está dizendo. Realmente acredita nisso? Mas é claro que eu acredito. Eu não tenho vontade de continuar discutindo, Isabela. Eu quero aproveitar esse momento único. São os 15 anos da minha filha, meu Deus do céu. Você não se dá conta disso? Me dar conta do quê? Fernando! Com licença. Ah. Perdão.
Ana, eu não encontrei a Alicia. Como assim não encontrou? Ela estava dançando não, aqui. Não, não está. Eu também não vi o DJ, o Gustavo. Ah, não. Peraí, peraí, peraí. Vem aqui, vem. Você tocando é incrível. Muito obrigado, Alicia. Mas nós tocamos, eles dançaram, eu toquei. Bom, sim, o síncope foi muito legal. Obrigado, obrigado. Eu fico muito feliz que você gostou, de verdade. Gustavo. O que foi? Posso dizer uma coisa? Sim, me diz o que você quiser. É que, olha, eu sei que você acha que eu sou muito pequena e tal, mas eu já tenho 15 anos e eu gosto de você. O garoto é responsável, tira a mão dela. Alicia, o que você tá fazendo? O que você tá fazendo, Gustavo? Não, senhor, eu sou um homem prudente. Mas quando se trata das minhas filhas, você não sabe do que eu sou capaz. Senhor, eu entendo perfeitamente, mas... Você está avisado. Some. Sim, sim, senhor. Você é muito irresponsável. Olha só. Olha o meu joelho. Está inflamado porque eu arrebentei a cara de um sujeito igual a você. Animal! Ana, calma. Papai, não estávamos fazendo nada. Ah, não? E o beijo que eu vi? Exatamente. Nós dois vimos. O Gustavo não é o culpado. Eu peguei ele de surpresa. Ah, sim, você, sei, querida. Que lindo. E você lá tem altura para alcançar aquela boca? Olha, alguém vai te ensinar a ser prudente. É, isso mesmo. E ele é mais velho que você. Isso. Isso, senhor. Respira. Vai lá tomar um ar, porque senão o senhor vai se exaltar. Menina, que isso? Eu errei, Ana. O que você fez? Bom, eu disse pro Gustavo que eu gosto dele. Ah, era só o que faltava. Menina, entenda isso. Aquele moleque irresponsável e bobão não é pra você! Alicia! Tá bem, mas pra um primeiro beijo não foi nada mal. Alicia, basta! Comporte-se! Senhor! O quê? Vamos voltar pra lá, rápido! Já acabou? A convenção das mulheres? Ah, então tá. Vambora! Pode me dar um minutinho só? Eu já venho, tá? Obrigado. Eu preciso de um favor. Estou de péssimo humor, Henrique. Quem? Você? Ai, cala essa boca. E tem mais, aí vem o Fernando. Tá bom, é rápido. Eu já tenho uma coisa pro nosso plano. Ai, para. Por que me mostrar essa maldita foto? O ideal seria uma foto do Fernando e da Ana se beijando de verdade. Peraí, bebeu demais, foi? Não, mas pode ser da Ana beijando o Diego. E pra que você quer isso? Você poderia conseguir ou não. Ok, sim. Sim, sim, chefe. Já depositou meu dinheiro? Sim, ele já foi transferido. Ai, afinal, aleluia. Agora é com você. Vilões unidos jamais serão vencidos. Ai, né? tá. Que ridículo e misterioso você é. Faz parte do meu charme irresistível. Com licença, mas eu tá tenho bom, que ir tá, dançar. Tá. Opa, voltei. Ai. Onde você vai? Pra mim, acabou, Yolanda. Eu vou pra minha casa. Não, vou pra mansão, porque naquela casa não tem nada meu. O que eu te disse entrou por uma orelhinha e saiu pela outra, né? Fernando! Fernando! Hã? O quê? Eu tô cansada e entediada. Eu vou pra casa. Bom, pra sua casa. Ah, tá. Tudo bem. Só diz pro Erasmo pra ele voltar pra buscar a gente. Perfeito! Maravilhoso! Continue se divertindo. Ui! Eu já volto. Titiri, não demoro. Titiri, com licença. Com licença. Titiri. Com licença. Irmãzinha. Qual é a buscapé? Você vai comigo até o toalete? Eu conheço como banheiro, pode ser. Vamos. Mas eu quero te falar uma coisa. Vamos. Eu quero te contar uma coisinha, amiga. Qual é o babado? Quero saber. Fala aí. O que você queria me contar? Você não vai acreditar, Jenny. Eu também não tô acreditando, amiga. Fala. Desembucha. Tá bem sentada? Tô. Acho que a dona Yolanda, a mãe da Isabela, é a minha mãe. Tem um assunto delicado que eu quero tratar com você. Eu não sei se é o momento ou... Do que se trata, papai? Onde está a Isabela? Ela foi pra casa. Me conta. Em primeiro lugar, eu queria dizer... que eu vou me casar com a Jennifer em menos de um mês. Ah, que bom. Ótima ideia, pai. Eu quero ser a daminha. Não, esse posto já é da luz. Fácil. Mas diz logo, pai, qual é o assunto? Você sabe que a Jennifer não pode ter filhos. Ela tem um único ovário e, enfim, não pode. Ela quer ter um bebê in vitro? Isso, isso, isso. O que queremos é contratar os serviços de uma mãe de aluguel. Sei, sei, papai, eu entendo. Vocês vão fertilizar um óvulo e depois vão colocá-lo em alguma mulher que possa engravidar, não é? É, é, é. Ótima ideia. É, uma boa ideia. Bom, Fernando, o que talvez não pareça uma boa ideia é que quem se ofereceu para a nossa barriga de aluguel foi a Manuela. Peraí, conta isso direito.
Que história é essa da tarântula velha? Ia ser sua mãe. É que eu tive muitos sinais, Jenny. Tá, mas que sinais são esses? Muitíssimos, mana, mas se quiser eu te conto. Fala. Primeiro, a música. Você se lembra daquela música que eu te falei que minha mãe cantava sempre quando era criança? Você lembra? Isso. Ela conhece, amiga. Eu escutei a dona Yolanda cantando outro dia a mesma música que a minha mãe cantava, minha filha. Ah, tá, tudo bem, mas uma canção qualquer um pode saber. Essa, além não. do mais, são muito antigas okay, essas canções. Ok, tá bem. Agora eu te mando a segunda. Ela usa um esmalte vermelho cereja, o que a minha mãe usava, exatamente o mesmo. Tá, eu já sei. Muitas mulheres podem usar vermelho cereja, eu sei, mas vai somando, amiga. Terceiro, sinal de número 3. De onde você acha que a dona Yolanda é, amiga? Eu não sei. É do interior. Do interior? Então quer dizer que a Isabela é caipira? Isso eu não sei. Eu não perguntei esse detalhe, mas... Ah, não, amiga, não sei, não importa. Sinal número 4. Antes de se casar, a dona Yolanda trabalhava cantando pelas estradas com violão, acredita? Não. Sim, gente. Então já são muitos. São muitos os sinais. É. Não é possível. Não. Agora, o mais importante de todos, amiga. Tem mais? Tem mais. A dona Yolanda me disse que sim, que teve um outro bebê. Ai, eu só me lembrei de uma coisa que aconteceu há muitos anos. Mas esquece, tá? Pinta minhas unhas. É, amiga, um bebê. Mas e aí, o que ela te falou? O que aconteceu com ela? Não, amiga. Eu acho que é alguma coisa bem triste, porque ela ficou assim. Ela se encostou contra o móvel e ficou numa posição de angústia, sabe? E me disse, vai, babá, sai daqui, sai. Ela não quis te dizer? Não me disse. Não, mas imagina o que uma mãe deve sentir quando abandona uma filha. Eu tô dizendo que ela me botou pra fora do quarto, amiga. Você já falou pra ela? Não me atrevi. Amiga, você tá se dando conta do que tá acontecendo? Sim, bota a cabeça sim. pra... Olha aqui, a engrenagem tá até rodando, olha só, tá saindo fumacinha da minha cabeça. Pode ser que a Isabela seja minha irmã, amiga. Não. Eu sou a irmã da minha pior inimiga. Ai, não. Perdão, é que é uma chamada, é um assunto que é particular. Me permite uns minutos, uns segundos. Tudo bem? Não, mas obrigado por ligar. É que eu também não vou poder ir. Você pode avisar que eu vou vê-lo em breve. Também. Obrigado. Beijos. Ai, mas que tipo de relacionamento é esse? Que você não confia em mim, Bruno? Em breve, Manuela. Eu prometo que vou revelar tudo. Não. Manuela. Deixa eu falar com você. Vai. Desembucha. O que você vai fazer? Não sei, amiga. Pior é que eu não sei. Não vai fazer como fez da outra vez, hein? A gente tem que fazer o teste de DNA. É, mas enquanto isso, eu fico preocupada, amiga. Porque tudo indica que isso é verdade. Cancelado. Ai, não. Essa de você ser irmã da tarântula, pelo Mana, amor de Deus. Mana, eu tenho sangue de aranha no meu ser. No não, meu corpo. Claro que não. Não. Tá vendo alguma coisa estranha em mim? Não, você é linda. Você não tem então... nada... Cadê minha mãe, Fernando? Você não tinha ido embora, Isabel? Não tá vendo que não? Eu preciso ver minha mãe, é urgente. Desculpe, eu não sei onde ela está. Ela já foi embora. Como assim ela já foi? Não viu pra onde ela foi? Eu não sei, Isabela. Com certeza ela foi pra casa, ela não me disse nada. Não pode ser, só me faltava essa. Fernando. Mas o que aconteceu? Tá legal, papai. Voltando àquele assunto que nos preocupa tanto, me diz. Eu adoro esse assunto. Nós vamos cuidar de toda a gravidez. Vamos ficar atentos à saúde da Manuela. Espera aí, perdão, papai, mas para mim está muito difícil aceitar essa ideia. Pai, essa mulher é a cozinheira da minha Sei. Casa. E agora ela vai carregar o bebê de vocês dois na barriga? Ah, papai. O que você acha? Vocês já aceitaram isso como se fosse certo, não é? Bom, não, Bom, mas Fernando. É o que parece. Escuta, Fernando. É uma ideia que estamos começando a construir, não é verdade? Isso. A digerir, isso. É ou não é? Bom, é uma ideia que é lógico que queremos consultar a família e é o que nós estamos fazendo. Ué. Ainda não conseguimos conversar. Como vai tudo? Do quê?
O que você quer saber? Como está indo com o garçom, por exemplo? Leon, ele disse que vocês se encontraram no escritório. Sim, eu acho que ele será o mensageiro da presidência. É, ele é mensageiro. Eu já te disse, uma princesa como você, com um mensageiro? O que tem de errado? Você merece coisa melhor, um homem. Um homem de verdade, do seu nível, interessante, com classe. Um homem crescido e criado. O que foi, Fanny? Nada, eu quero ir pra casa. Como assim? No seu carro, sozinha? É, não tem nada de errado. Aconteceu alguma coisa? O que, que foi que aconteceu? Ah, depois Fanny, eu te conto, Ana. Fanny, tchau. Não me deixa falar sozinha, não. Isso é feio, espera. Fanny! Quando meu irmão decidiu que você ia voltar a dormir aqui? Tá aguentando os dois? Claro. Não parece. Sua boba. É que de madrugada a Luz ficou doente e aí eu tive que vir correndo pra cá. Aí ele me disse que era melhor eu ficar e na verdade ele tem razão. E graças a Deus o seu Zé Luiz, o taxista que me levava antes pra Chicago, tava livre. Ah. Então ele trouxe minhas coisas pra cá, felizmente. Uhum. Que foi? Tá com ciúme? Não, só um pouquinho. E não achei muito engraçada a sua dancinha com o meu irmão. Tá vendo como os acidentes perseguem a gente? Tá vendo? Olha, seria ótimo se você passasse as noites na sua casa. Eu sei, mas... Diego, não se preocupe. Entre mim e o seu irmão não rola nada. Hã? Ana, trouxe as chaves da casa. Trouxe. Anda rápido. Tá aqui na minha bolsa. É que essas crianças comeram demais. Amanhã eu te pego às 9 da manhã para você chegar pontualmente. Aham. Uhum. Ai!